Hoje, rapaziada, é o seguinte. Eu me fiz uma pergunta hoje de manhã. O que será que os meus inscritos pensam que a gente, os Hunters, faz num quarto de hotel como esse, tá ligado? Quando a gente vai viajar, o que, que a gente fica fazendo no quarto de hotel? O que, que a gente conversa? E hoje eu vou mostrar tudo isso pra vocês. Eu vou espionar os meus amigos aqui no quarto de hotel pra mostrar pra vocês o que, que a gente faz. Mano, esse vídeo é muito incrível, então já deixa o like e já deixa nos comentários alguma coisa relacionada a isso. O que, que você quer ver nessa viagem, tá ligado? Como é uma viagem muito longa, uma viagem internacional, a gente fica muito tempo no quarto de hotel e, mano, acaba saindo aquelas fofoquinhas quentinhas, tá ligado? Às vezes você fica curioso pra saber um pouco mais da nossa vida. Esse é o momento, meu parceiro. É o seguinte, tô aqui no quarto de hotel, o Thiago tá tomando banho. Eu vou explicar pra vocês como que tá acontecendo aqui. Eu e o Thiago tá no mesmo quarto, o Renan e a Dani tá no outro quarto e o Renato e o Mosca tá em outro quarto. Então são três quartos. Rapaziada, o Thiago tá tomando banho, ó. É tipo isso, tá ligado? A gente vai ficar espionando. Thiago. Cadê? Cadê o Thiago? O Thiago. Mano. O Thiago é assim o dia inteiro, mano. Não é só porque tá gravando, não, velho. Ele é animado, até tomando banho. É muito massa ficar no mesmo quarto de hotel com o Thiago, mano. Eu e ele só casca, só dá risada. É o seguinte, eu vou deixar meu celular aqui numa posição que ele não vai ver, tá ligado? E a gente vai trocar uma ideia aqui no quarto. E, mano, eu vou mostrar tudo pra vocês o que acontece num quarto de hotel. Aí depois, mano, o que eu vou fazer? A gente vai jantar e eu vou tentar pegar o cartão. Porque, mano, pra entrar no quarto de hotel precisa de um cartão. E eu vou tentar entrar no quarto do Renan e da Dani. Aí eu vou colocar a câmera escondida lá e vamos ver o que que eles fazem. E depois vem do Renato e vamos ver se esse vídeo vai ficar legal. Demorou? Já deixa o likezão, vamos esperar o Thiago sair do banheiro e vamos espionar os moleques. Meu Deus. Oi? E vamos espionar os moleques aqui, mano, no hotel da África. Vai ser muito massa, tomara que a gente pegue uma coisa legal. Bora. Onde que eu ia deixar o controle da TV? Deixar o quê? Controle da TV? Não, amigo, essa televisão não funciona. Os baracos técnicos no Bluetooth, tá ligado? Baracos técnicos no Bluetooth? Tudo funciona. Achei. Netflix? É, não tem como colocar. Ai, mano, mas vai embora. Nossa, mano, eu vou falar pra você. Que rolê, hein, pai? Hoje eu vou falar pra você, hein? Valeu a pena, mano. Os leão. Gaviota. Os elefantes. Não, mano, foi legal, hein? Como eu vou falar pra você? Vai passando o dia. Tá dando uma saudade. Saudade de casa? Da Pérola, mano. Da Pérola? Nossa, eu sinto muita saudade dela. Ah, imagina, é filha, né? É, tipo... Você tá com saudade da Pérola? Eu tenho uma coisinha assim com ela, tá ligado? Que quando eu tô lá, daí eu chego do trampo, daí ela tá lá, tá ligado? Daí, tipo, mano, você não tá ligado? Tipo, eu sinto falta dela pegando meu ranchinho assim, ó. Ah, mas a Pérola é... Aí ela olha assim pra mim e fala... Pai... Mano... Oh, paixão. É muito massa? É muito bom, né, Gui? Eu quero uma filha então, Thiago. Ah, mano... É a resposta, hein? É que sai da rotina, né? Nossa, e as roupas, hein? As roupas é massa, né? Guardar depois. De nada, um dia me retribua, viu? Obrigado. Não se esqueça de mim. Ah, mano, de verdade mesmo? Acho que, né, ficou 5 dias aqui, né? Já hoje vai fazer... Cinco dias. Tá mais 6? Mas nem vai embora. Mano, foi massa, velho. Mas eu tô com saudade de casa também, parece que eu só viajei. Na verdade, olha a loucura. Eu tava em São Paulo. Aí de São Paulo nós foi pro acampamento. Do acampamento nós foi pra Porto Rico. De Porto Rico nós veio pra cá. Sim. Eu fiquei 23 dias fora de casa. Quando for dia 31, eu vou ter ficado 23 dias longe de casa. Caramba, a Brisa tá com saudade da Pérola. É, mano, tipo, eu nem vi, tipo. Teve o aniversário dela, tá? Foi uma da hora e daí depois eu já não tava mais com ela. Pô, essa meia aí é bonita, hein? Essa aqui, né? Eu paguei também? Pagou.
Você vai usar? Claro! Só tenho essa agora, não tem nem outra pra ir embora. Eu tenho uma dessa aí, eu não me arrependi de olhar pra sua mala. Você tirou da minha mala? O que que não vai fazer hoje ainda? Que nós vamos embora amanhã, acho que é 3 horas. Que horas são agora? Qual é o seu celular aí? Vamos pedir alguma coisa gostosa? Vamos. Vamos ver o lá embaixo, come lá. Ah, é. Meia-noite agora? É, Bia, tá tarde. Ah, você tá cedo. Não, já é meia-noite, isso que eu tô falando. Nossa. Pensei que era cedão. Não, já acabou a noite, já era. Ah, mas tipo, eu não tô com sono de dormir agora. Eu também não. Mas eu tô com sono de comer um lanche. Vou pedir um lanche. Não. Como que pede? Você vai falar inglês aí? Aham. Duvido. Ô, parceiro. Então vai. Tá bom, então vou ter que dar uma pesquisadinha. Vai ter umas palavras que eu não sei. Mas eu vou conseguir. Vou deixar aqui. Não quer descer lá embaixo, né? Pede, sobe. Você acha melhor? Mas não sei se vai conseguir falar, você vai? Lá tem bebida! É. Acho que deve ter uma caipira. Você quer beber ou você não quer? Ah, não sei. Você quer? Você quer ou quer? Se fosse um copinho. Um copinho? É, tipo só pra dar aquela relaxada. Só pra não resenhar? É. Então vamos. Então vamos descer lá embaixo, tá? Então vamos. Vamos lá, que daí vai ser melhor. Vou pegar uma chinela pra aí. Não vai sair pra rua, né? Que tá frio. Não. Mas desce de blusa. Frio. Mas eu queria descer de regata, não, que você... Tá junto com uma roupa limpa? Você pode se dar mal! Se eu tivesse... Já arrumou a mala? Se eu tivesse bom das costas, eu viraria um mortal aqui em cima, aqui, ó. Nossa! É, ia ser legal, hein? Mas se eu cair com as costas do jeito que eu tô aqui agora, eu nem vou embora. Tá ligado, meu parceiro? Falou assim mesmo. Tá ligado, na moral, vou mandando a minha rima. Eita, Thiago, tá no clima. Vou botar essa burrinha aqui também, ó. Vamos? Vamos. Eu acho bem gostoso. Quer passar demais? Um lanche bem gostoso. Eu gosto, hein? Eu gosto. Depois eu tenho que caçar minhas coisas pra jogar tudo no quarto, mano. No problem, no problem. Você pegou a chave? Não. Pega aí. Tem um aqui, ó. Bora. Tá pegando uma celular aqui. Peguei, meu filho. Peguei, meu filho. Bora. Faz isso não? Não. Como que vai abrir esse? Chama. Ó, porque não abriu o whisky, mano. Não abriu o whisky. Você tá não, como... tipo... Não, tô cansado, né? Fez muito bagulho. Sim. Vou abrir o meu piercing, você acredita? Abriu? Deixa eu enxugar. Aí puxa na toalha. Aí pega um roscou. Uhum. Tem que ser assim, ó, mais grosso. É. Isso é muito fininho. Aí o meu é de aço cirúrgico, aí não abre. É bom, hein? Ah, eu fui lá, coloquei esse daí, daí deu B.O., daí... Ah, não, esse aqui é muito bom, é de cirurgia. Não, eu digo, deu B.O. de outras coisas. Tem que colocar com uma tarraxinha atrás pra não sair, uma bolinha. E tá cheio de gente aqui, mano. Ah, festa ali, ó. Vamos jantando assim, sabe? Hello, bro. Can I have a whiskey, sorry? No, we're not making coffee anymore. No, drink whiskey, sorry. Drinking whiskey sour. Whiskey sour. Whiskey sour. We're not making cocktails now. Não faz. Caipirinha? We're not making cocktails. Okay. Vou pegar meu celular. Vou te comer. Cheeseburger? Cheeseburger? Como fala cheeseburger? Hambúrguer.
No, you need to order food from the room, man. Food? Ah. Like drinks? Drinks? Okay. Ah, mas é tipo os drinks, tá ligado? Muito louco. Tem mais vinho aqui do que drink. Rapaziada, o Thiago falando inglês e português ao mesmo tempo é muito bom demais da conta, gente. É muito bom. Mas é isso, a gente meio que vai comer o Thiago, porque pelo que deu pra entender da conversa minha com o Thiago, vocês espionando aí. Quando ele viaja, ele tem muita saudade da Pérola e a gente tá viajando muito de verdade, trazendo conteúdo pra vocês até. A gente ama o que faz, só que, mano, a saudade bate, tá ligado? Imagina ele que é pai, eu acho que ele fica, tipo, com o coração mesmo que fica com saudade. Vou tentar fazer o seguinte, vou... Hello! How are you? Okay. Vou tentar chamar a Dani e o Renan aqui no WhatsApp pra comer aqui embaixo. Pra mim tentar pegar o cartão deles. Ou tentar fazer um cartão lá na recepção pra mim invadir o quarto do Renan e da Dani, tá ligado? Vamos ver se vai dar certo. Quando eu conseguir invadir o quarto deles, vai ser muito engraçado. Vou tentar me esconder no banheiro, alguma coisa do tipo. E deixar a câmera gravando pra ver o que eles conversam. Vai ser muito top. Bora lá que o Thiago já deu ter pedido alguma coisa pra beber ou comer. Mano, muito bom, velho. Muito bom, velho. Eu, Thiago, explicando com o tradutor. Renan e a Dani, eles podem chegar a qualquer momento. Fecha. Mano, é o seguinte, eles saíram pra comer, tá ligado? Acabou de jantar e quer cagar. Acho que ele comeu alguma coisa que não foi boa. Então, mas a da louca quer fazer xixi. Vai, caga logo, amor. Onde você vai, você caga toda hora. Caga ali. Você cagou já hoje de manhã lá no... Oi? Agora? Quer que eu ligue pra TVzinha? Amor? Amor, se ela tá feia a coisa, liga uma música aí. Acabei de jantar. Meu Deus. Mano, o Renan, ele caga direto, gente. Ele come o negócio, ele parece pato. Almoça, caga. Janta, caga. Toma café da manhã, caga. Come um pão, caga. Mano, é muito engraçado, Renan. Nossa, acabei de passar aquele remédio, meu nariz tá muito trancado. Nossa, a melhor decisão foi ter ido de pijama. Melhor decisão foi ter ido de pijama. Não, não sei se você chegou cagando.
É lógico, o bagulho. Eu falei que tava no mesmo grupo com vocês, lá com a mulher lá embaixo na recepção. Ela falou que era desse quarto também, era meu cartão. Mas vocês entraram aqui pra ver isso? Eu fui espionar vocês! Nossa, pior mano! O Beto, ele cagou! Aí ela vai ter que cortar essa parte. Não! Agora a gente vai trabalhar, agora a gente vai trabalhar. Não, aqui ó, deixei a câmera. Ah, do nada. Agora eu tenho como provar que ele peidou de mim. Eu tenho como provar isso. Especiais. Só tem problema com essa cara. Mano, muito engraçado, mano. Tava me aguentando lá dentro. Mano. Vai entrar com ele também. Então não vou, tô sentindo o cheiro daqui. Não tô aguentando. Tchau, gente. Ah, você vê. Tchau, gente. Não, você vê que quando essa cara em rede, você sabe o que eu fiz? Eu mostrei pro povo como que funciona o quarto de hotel com vocês. E eu fui espionar, passando tipo. Não, tchau, tchau. Não, tô indo embora. Eu acho que o namorado tem peito na perna do outro, tem. Ele caga na minha cara, socorro, meu. Gente. Oxi. Claro, não. Eu achei um bagulho aqui pra fazer, tipo um reelzinho, tipo, 14 segundos do leão, mano. Achou? Ah, mano. Não é tão legal assim, não. Você tomou muito isso, filho? Cadê o isso? Você tomou isso? Você não tá entendendo. O que acabou de acontecer? Que? Eu tava lá embaixo, aconteceu uma coisa muito engraçada. Eu tava lá na recepção. Aí eu não consegui conversar muito bem com a mulher de inglês, tá ligado? Eu não falo muito inglês. Aí tem uma pessoa, mano, um cara lá peidou, mano. O cara da recepção? É, um outro cara lá que tava junto. Tinha uma mulher, aí o cara peidou. Aí a mulher olhou pra cara dele, aí ele começou a cascar. Só que eu sou brasileiro, eu comecei a cascar também. Mano, foi muito engraçado. Se eu já tinha falado, hey, man, oh shit. É que a cara que ela fez foi muito engraçada. Cagou mesmo. Não, foi engraçado. Cagou na cara. E o papai também. O Thiago ia comprar a bela. O pai acabou de comer também. Tô com a barriga cheia. Eu vi, filha. Papai viu o leão. Nossa, papai ficou com medo do leão, hein? Não, a girafa não deu pra ir ver. Tava chovendo muito, caindo raios. Popótamo, nós viu. Nós viu o popó, nós viu o hipopótamo. Rapaziada, seguinte. Seguinte, mano. Rapaziada, o que eu vou fazer? Amanhã eu vou no quarto do Renato, que faltou. Amanhã eu vou no quarto do Renato, que faltou. Mano, então basicamente é isso. O Thiago tá com muita saudade da Pérola, o Renan tá cagando e peidando e a Dani tá cascando. E amanhã vamos ver como que o Renato vai estar. Tá. Vou bem cedinho no quarto dele, assim que eu acordar eu já vou. E vamos ver o que, a gente vai conseguir pegar deles. Vamos ver se ele vai falar alguma coisa que vocês aí não saibam. Que seja uma espionagem de sucesso, tá bom? Mano, esse vídeo tá muito sensacional, velho. Muito sensacional. Tô gostando muito, então já deixa o like. Não se esquece do like que eu vou gravar mais vídeos assim pra vocês, hein? Ó, tô de olho. Até amanhã, rapaziada. Vamos dormir, que amanhã tem mais. Good morning. Rapaziada, estamos se preparando para a grande viagem. E é bem grande. Ai, ai. Ô, você tá ligado que a gente vai ter que ficar no quarto de vocês, né? As duas últimas horas aqui. Eu vou no banheiro da... Tá golada. Tá golada? Você não vai tomar banho, não? Não, então eu vou primeiro que o nosso, né? É. No banheirinho. Tá. Qual os seus energéticos aqui? Ah, é verdade. Tá esquecendo. Ah, não posso levar minha bolsa. Ó. Levar minha mala, vou pedir. Coloca pra no meio da mala. Vou pedir. Você quiser que eu leve depois? Você leva pra mim, não? Leva. Você quer levar pro Brasil isso aqui? Uhum.
Alguém colocou... Alguém estranho colocou uma coisa diferente na sua mala, senhor? Não. Não, acho que pode levar isso aí. Não tem problema, meu filho. O armário. E aí? Felipe. Tá bom. Moço, oi. Ele tá no banheiro ainda? Tá. Tô ouvindo só os... Puxa um papo com ele de shape, de gafanhoto pra ele treinar. Tipo, depois que ele sair, manja. Ô, cagão! Ah, tá acabando com ele. Eu acho que as comidas aqui da África não é muito boa pro nosso organismo, rapaz. Tá todo mundo. Oi. O Léo vazou! Eita! Tá dando seu horário, bora! Renan tá ficando atrasado, vai perder o voo dele. Tá saindo um tronco de mim! Bora, 5 meio-dia já. Caraca, oh. Que foi isso? Essas viagens acabam com a minha dieta aí, ó. Pode ver um docinho, pode ver um negocinho diferente. Ah, eu já tô no shape, né, mano? Já tô blindado sobre isso. Você acha que você vai ganhar aquela parada lá? Então, aí que eu precisava conversar com você, né, mano? É o seguinte. Se eu te der o valor do prêmio inteiro, você me ajudar a ganhar. Porque o Léo não vai ser difícil, tá ligado? O Léo vai iniciar o bagulho, mas vai pra bebedeira, vai pra balada. Vai pipocar. O Léo não tá indo nem pros caçador de lenda direito. Ele gosta de balada, ele vai de balada segunda a sexta. Então... Mentira, eu não vou mais pra balada. Eu vou todos os caçadores de lenda. É, ele gosta de dinheiro, mano. Eu não vou mais pro dinheiro, eu vou mais pra disputa, entendeu? Se eu te dar o valor do prêmio, que é 30 mil reais total, você acha que você não consegue? Mas eu, tipo assim, eu quero acordar, você já tá ali, ô, que isso? E eu já acordar com um halter na mão, tá ligado? Que isso? Não, é um treinador ou uma babá treinador? Não, por 30 mil tem que ser uma babá, né, meu amigo? Vou ter que aceitar isso aí, né? Turco gosta, né? Turco gosta de dinheiro, mil, né? Mano. Mas sim. O Léo você leva de boa, então. Eu achei que o Léo ia te dar trabalho. Não, da última vez ele treinou por 6 meses, em 3 meses eu empatei com ele. Empatou. Mas ele é bom, ele é bom, ele é bom.
Mas o Thiago vai ser mais foda. Olha que cara, mano. Me difama. 30 mil eu te dou. Voltando, vamos pra essa parada aí. Então, ou o Léo tá focado? Vamos ver, né, na hora que voltar. Aqui, comeu que nem um louco, né? Ah... Então... Não sei, o Léo tá bem barrigudinho, né, mano? Tá gordinho. Tá gordo. Eu também tô, né? Não tanto, né? Mas se você olhar bem aqui, você consegue ver meu bíceps saindo. Sim, tá treinando aqui, né? Ele não treinou aqui. Mas isso não vai cair, não! Tá aqui? Tá aqui? Tá onde? Porque meu amigo já deu um pote! O cara é meu gafanhoto, rapaz. Ele já deu aqui, ó. Já fez caramba! Assim. Caramba! Ele já fez assim, ó. Ele fez assim, ó. Um L caramba, e a... Caramba! Que susto que eu levei, mano! Eu tô vendo que vocês estão falando mal de mim, que eu tô barrigudinho. Não tá, não. Não, né? Não tá falando mentira. Eu vou pra balada, não vou no caçador de lenda, Renato. Aí você foi o que mais me tocou assim, no ó, coração. Ele fez um golpe de polícia, fez... Ele falou L e fez aqui, deu pro Léo, já era. Nossa, vocês são traíra, hein, mano. Rapaziada, espionei os bichos. Agora não sei até qual momento ele tava fazendo de verdade ou fazendo mentira. Mas eu sei que na hora que você cagou falando que você fez um toroço tipo um S. Não, eu já sabia que você tava lá. Mentira! Mentira! Isso aí eu peguei de verdade. Eu nem fui no banheiro cagado. Mano, boa viagem. Escuta a parte. Bota na minha mão, lavou a mão. Mano, então é isso. Falou, Renato, boa viagem, fica com Deus. E, mano, nossa, passa no rabo. Mano, então é isso. Espionei meus amigos aqui nos quartos de hotel. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Se você quer mais algum vídeo tipo esse nas próximas viagens, deixa o likezão. Demorou? Valeu, falou.